só essa porra. Fala galera, firmeza, Chaparcas aqui trazendo mais vídeo bom, galera, trazendo pra vocês mais um episódio aqui do Vida Real. Tava deixando seu like pra fortalecer e compartilha com seus amigos, galera. Galera, é o seguinte, se você não é inscrito no canal, se inscreva, ativa o sininho e não se esqueça de me seguir no Instagram, beleza, galera? E galera, essa live aqui está sendo gravada ao vivo, todos os dias, na Nono Live, beleza? Mano, então vai lá, fortalece a gente, segue nós lá na Nono Live, link tá na descrição, dá aquela fortalecida, demorou, mano, e venha participar junto com a gente. E também... aquela metinha marota de 50 mil inscritos no canal do Wanted, demorou, mano? Dá aquela força lá, aquela moralzinha, link na descrição também. Vai lá e fortalece ele, tamo junto. Bora pro vídeo, meu irmão. Rapaz, mano, esse frio que tá fazendo aqui, mano? Pelo amor de Deus, cara, olha isso aqui, mano. Não para de nevar não, mano. Tá doido, hein? É uma neve atrás da outra, mano. Caraca, tá logo cedão, mano. Ô, mano, eita, porra. Tava aberto o vidro aqui, mano. Deixa eu ver. Nossa, minha sorte que não entrou neve lá, mas nossa, tá gelado pra caramba dentro do carro agora, hein? Tá de brincadeira. Certeza que foi o gordinho, aquele miserável, mano. Vi de rapariga, mano. Na moral, eu tava com o Fuscão deixei ali na garagem do meu coroa. Aí eu fui lá buscar o Fusion, tá ligado? Eu falei, ah, vou ficar andando só de... Cara, que tá me ligando aqui, mano? Deixa eu ver. Eita, ó lá. Ó lá, deixa eu tocar mais uma vez, ó. Aí, ó. Alô! Oi, Chipito, tudo bom? Que viadagem é essa aí, meu irmão? Ai, Chipito, não vai voltar aqui no cabaré não, Chipito. Você tá de sacanagem, né, meu irmão? Fala aí, rapaz. Esse friozinho aqui, que friozinho, querido. Caramba, rapaz. Solta a voz aí que você quer, meu irmão. Ah, eu já tô soltando, você não vai voltar aqui não? Nada, dá licença, mano. Então, foi. Tá tirando, rapaz. Fica ligando esse gordinho, ó, miserável. Fica ligando. Esse gordinho tá na... Mano do céu, esse gordinho tá no pré. Bom, enfim, deixa eu ligar pro velho aqui, mano. Que hoje, aquele comédia que fica empinando de moto lá, passando lá na minha casa, enchendo meu saco. Ele vai pagar tudo que ele fez esse bagulho. Eu conversei com o Balabala e pá, Balabala deu um esporro nele, só que ele não parou, tá ligado? E eu falei pro Balabala, Balabala, é o seguinte, mano, vou pegar esse maluco aí, vou meter bala nele. Aí o Balabala autorizou, tá ligado? Pode fazer o que você quiser, que esse cara é chatão mesmo, e pá. Falei, demorou então, mano, então vou pegar o celular aqui. Vou ligar pro velho, que o velho tá planejando essas ideias junto comigo, mano, na moral. Vamos ver se ele vai fortalecer mesmo, cara. Caramba, aqui. Aí, ó, vai Chibongó, tá chamando, hein? Alô? Ô, velho. Quem é? Ah, quem é? Você não tem meu número salvo aí não, rapaz? É não. Filho da mãe, mano. Ia só que filho de rapaz. Como que não salva... Ah, cara, deixa eu ligar aqui pra ele de novo. Peraí, peraí, velho. Aqui, ó. Alô? Ô, velho miserável. Seu filho, rapaz. Tá me tirando? Ah, rapaz, se identifica, né? Se identifica. Tá, salva o meu número então, rapaz. Calma aí, rapaz. Aí, você tá com o gordinho aí, velho? Quê? Tá com o gordinho aí? Não, cara, calma, gordinho. Eu tô com um cara aqui que é especialista em sequestro relâmpago, rapaz. O cara é brabo. Cadê ele? Ah, cala a boca, gordinho. Ô, velho, é o seguinte, mano, ó, papo reto. Você vai fechar aquele negócio comigo mesmo, né? De lá sequestrar aquele comédia lá que fica empinando na minha casa, né, mano? Rapaz, tu acha que eu fui buscar o Alberto Al-Qaeda, rapaz, à toa? Quem que é esse Alberto Al-Qaeda aí, mano? É o rapaz que tá aqui comigo, rapaz. Então, beleza. Calma, gordinho. Ó, velho, é o seguinte, onde a gente vai se encontrar, meu irmão? Encontra aqui na placa São Paulo, aqui, rapaz. Placa São Paulo, velho? Que placa São Paulo, velho? Não conheço não, meu irmão. A placa São Paulo, rapaz. Mandei instalar hoje essa placa aqui, rapaz. Ué, mas não tô sabendo onde que é. Alguma rua assim? É a placa São Paulo, rapaz. Onde era a placa Vinewood, rapaz? Eu mandei, mandei tirar tudo. Falei, bota São Paulo aí. Rapaz. Lá no morro, lá, você fala? É, que eu ia pedir pra botar Vasco, né? Mas não tinha. Falei, ah, bota São Paulo mesmo. Ah, beleza. Porque a prefeitura está ligada, né, mano? Cidade zona aqui de São Paulo, e os caras me colocam uma placa nada a ver. Vinewood. O que, que é Vinewood, velho? Vinewood é um pano de prato que a gente usa na Inglaterra, entendeu? Ah, tô legal. Faz o seguinte então, ó. Me espera aí que eu tô chegando, beleza? Tô saindo aqui da sua casa, mano. Falou. Demorou, então. Falou, é nóis. Tchau. Caraca, velho. Velho mandou instalar uma placa de São Paulo, velho. Bom, essa placa eu quero ver, tá ligado? Bom, pelo jeito o velho falou que já tá com um cara lá que manja no bagulho de sequestro, mano. Pra gente poder sequestrar aquele comédia do caramba. O problema é que a gente vai ter que ir lá na favela do Balabala, tá ligado? Mas tá tranquilo que eu até dei um salve no Balabala ali por mensagem. Falei, ô Balabala, é o seguinte, papum, prilito, vou chegar e sequestrar. Então dá uma afastada da quebrada. Aí eu acho que ele vai sair hoje, vai, sei lá, falou que ia sair com os amigos dele lá pra fazer um corre, tá ligado, mano? Então vai ficar livrão mesmo a favela pra nós. Aí vai chegar eu e o meu pai e o viadinho lá pra nós poder sequestrar esse comédia. Pode ir, meu parceiro. Aê, boa. Caralho, foi esse do maluco jeito ali. Que você me olha. Que isso, velho? Teu pai é corno. Eita porra, aí. Eita que tua mãe me olha. Alguém tá me ligando aqui. Teu pai é corno. Deixa eu atender aqui, peraí. Alô?
Oi, divino! Eita. Filha da puta! E aí, rapaz? E aí, foi firmeza, mano? Tranquilo, rapaz. Rapaz, deixa eu te falar. O goinho vai casar mesmo, né, rapaz? Vai caçar mesmo? Ele tá caçando agora? Vai casar, caralho. Um travesti, pô. E vai caçar um travesti. Rapaz, mas já tem uma que vai caçar outra, ô foi? Não, o caralho, mas tu é tudo, vai azar ou travesti, casamento, sabe? Casamento. Entendi, ele vai caçar ou virar travesti. Caralho, na moral, vai tomar no cu. Caralho, foi, ficou bravo, viado. Oxi, não entendi, foi nada, meu irmão. Ué, me liga aqui falando que o gordinho vai caçar ou virar travesti, ou vai caçar travesti. Eu não entendi muito bem o que ele falou. Eu vou perguntar pro gordinho, mano. Não é possível, não. O gordinho tem alguma coisa escondida aí. Ué, vai caçar ou virar travesti, mano? Quem que caça e vira travesti, mano? Como? Bom, não sei, mano. Bom, deixa eu entrombar o gordinho lá. Eu vou perguntar pra ele pessoalmente que ele consegue me explicar essa história aí melhor. Vai caçar e virar travesti. Agora eu vi. Quem que faz isso, mano? Agora é foda, viu, mano? Caraca, que jipe bonito aí na frente, hein, mano? Caraca, olha essa verona ali na frente. Cê é louco, pai. Olha aqui, mano. Foi só começar a fazer frio. Olha o saveirão aí, ó. Foi só começar a fazer frio. Olha o tanto de jipe que tá saindo pra rua aí, ó. Nossa, cheio de neve, né, mano? Esse cara tem que colocar os bagulhos que consegue andar na... Olha aqui o meu como patina, ó. Porque é pneuzinho fino, olha. Ó, o Jeep vai suave ali, ó. Tranquilão. Você é louco. Caraca, mano. Olha só, mano. Eita, olha lá o bagulho escrito São Paulo mesmo, rapaz. Olha ali, não é que vai colocar... Olha lá, mano. Que da hora. Aí sim, velho. São Paulo mesmo tá escrito... Caraca, cadê eles, mano? Você falou que tá esperando... Ih, onde ele fez ele colocar meu fuso, mano? Tá pegando tudo no chão, essa miséria aqui. Eita, rapaz. Caraca, eu não tô vendo ninguém. Opa, tem um carro parado aqui. Não, mas ninguém da família tem esse carro aqui. Acho que é desses caras aqui, esse carro, mano. Deixa eu ir mais pra frente ali, peraí. Opa, tem outro carro parado. Pô, é um Fusca, mano. Um Fusca aí. Olha, o velho tirou a Hilux. Até que enfim, ladrão. Aí, sim, mas não tem ninguém aqui, pô. Ué. Vou parar aqui, bravo. Aí. Cadê eles, hein, meu irmão? Ô, véi! Ô, meu irmão, o gordinho! Ô, viado! Vai! Aqui em cima! Aqui em cima? Deixa eu ver. Não tem ninguém aqui em cima da pedra, caralho. Cadê? Na placa aqui! Na placa? Eita! O que vocês estão fazendo aí, meu irmão? Tô bem! Pera aí! Rapaz, o que vocês estão fazendo lá em cima, mano? Caraca, porra, eu vou cair nessa altura aí, mano. Tá de brincadeira, mano. Rapaz, peraí. Ei, caralho, peraí. Ué, rapaz, calma. Nossa senhora. Ai, gordinho, falta só rapaz, mais um pouco, hein? Ah, já é, velho. Aqui, ó. Aí, calma. Rapaz, acho mano, o que você tá fazendo aqui? Véio. Mano do céu, não tem proteção aqui não, viado. Você tá maluco? Cuidado aí, vai falta um pouquinho só. Mano, calma, o que você tá fazendo aqui, rapaz? Falei que eu vim botar a placa São Paulo, rapaz. Você não mandou instalar, não? Você que veio colocar? É lógico, rapaz. Eu gosto de fazer eu fazer as coisas. Ô, velho, mas eu medo de cair desse bagulho aqui, mano. Olha a altura desse bagulho. Deixa, pai, que negócio te chamando lá embaixo. Não, não, tem não. Não vou olhar, não. Dá licença. Dá licença. Tá arrepiando aqui, rapaz. Dá licença. Ó. Ah, tá frio mesmo. Ó, é o seguinte. Deixa eu te falar, velho. Tá naquele esquema lá mesmo, mano? É, rapaz, tô com o maior sequestrador do mundo aí. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Tá lá embaixo? Atrás de você. Tá lá embaixo? Cadê ele? Atrás de você. Dá licença, gordinho. Deixa eu ver, dá licença, gordinho. É o gordinho, rapaz. Você tá de brincadeira comigo, né, velho? É, o cara conseguiu sequestrar o coração de um traveco, rapaz. É, se foi pra esse lado aí, verdade, né, velho? Não é, rapaz? É, não, verdade, hein, gordinho. Caralho, tu é bichão mesmo, hein? Desce aí, desce aí. Vamos conversar certinho, mano. Que é hoje, não tem que fazer esse processo aí, mano. Vai devagar, gordinho. Devagar, meu irmão. Ô, gordinho! Eita! Rapaz. Ai, caralho. Eita. Caraca, quase queimei minha mão aqui, velho. Calma aí, velho. Calma aí. Aê. Caraca, eu levei um capote aqui no final, mano. Tá maluco? Ó, é o seguinte, velho. Ó, papo reto. Conversei com o Balabala, tá ligado? Falei pra ele sobre o esquema lá e tal. Aí ele falou que ia sair hoje pra fazer um corre com os parça, tá ligado? Tem certeza? Tem certeza. Tem até mensagem aqui. Aí a gente pode ir lá, tá ligado? Sequestrar aquele comédia e levar pro cativeiro, entendeu, mano? Pra ele aprender a não fazer merda. É, bagulho é louco, meu irmão. Mas pera aí, que eu tenho uns negocinhos aqui no banco de trás aqui do carro aqui. Que negocinho? Fica aí. Ah, cara, ô gordinho, velho, tirou fala tu. O carro pra neve mesmo, hein, velho. Tá ligado, né, mano? Ô, gordinho, te falar. Carro pra neve? Eu tava. Fala aí. É, Fusca, tá ligado, né? Eu tava vindo pra cá, mano, só tinha Jeep na rua, viado.
É, fazer o que? Só parece Jeep. Que vai botar o carro pra pista, né? É, mano, tinha Jeep, SUV. É, calma aí, velho. Tá maluco, rapaz? Ô, velho. Perdeu noção do perigo? Yeah, eita, Gondi, calma aí, Gondi. Vai caindo aí, ó. Caiu em câmera lenta, hein, rapaz, daí eu vim. Ô, velho, pra que isso daí, meu irmão? Ué, tu vai sequestrar o cara. O cara é bandido. Tu vai chegar lá no grito? É, mas não precisa tirar isso daí, não, rapaz. Ui, não. Ó, tem uma pra cada um lá atrás do banco. Certeza. Que isso, vai pegar, velho. Vai lá, pega lá. Rapaz, a minha eu vou pegar quando a gente chegar lá na favela, demorou? Tá bom. Vou fazer. Guarda aí, velho. Guarda essa arma aí. Guarda aí, velho. Guarda aí, velho. Guarda aí, guarda aí. Vou botar nas costas. Coloca aqui, aí, coloca aí. É pra matar aqui, aquele helicóptero, velho. Não, velho. Tá maluco, Gordinho, viado? Eita, vambora, bora. Rapaz, Gordinho faz merda pra caramba. Ó, sentido favela, hein? Vambora, rapa. Caralho, Gordinho só faz merda, meu irmão. Meu Deus do céu, mano. Chega aí. Caraca, mano. Nossa, mano. Ô, meu Deus do céu. Por que o Gordinho só faz isso, mano? Aí, daqui a pouco começa a vir polícia aí, ó. Aí vai dar uma B.O., uma dor de cabeça, mano, tá de brincadeira. Ai, Gordy, deu certo, rapaz, o negócio de assustar o Chipito com o helicóptero, né? Tá ligado, né, velho? É muito trouxa, né, rapaz? Ele é, velho. Deu que eu falar com o amigo aqui. Aí, valeu, Claudinho, passa aí com o helicóptero. Ai, aí, deu mãe, certo, véio, rapaz. Pegadinha. Pegadinha do barulho. Ô, oh, você tá tirando, né? Eita, vai tá ouvindo. Cês, filhos da mãe armou pra me assustar, esses comércio. Filho da mãe, ó, caramba, viu, mano? Eles tá ferrado comigo, deixa eles, velho. Caraca, mano, tomar que dê tudo certo, mano. Deixa eu ligar aqui no Bluetooth do véio aqui, ó. Peraí. Ô, véio. Hoje é clima de maldade. Ô, véio, pode ficar. Meu Deus do céu, véio. Clima de maldade, eu vou botar véio. No teu popô. Que? Para de ficar cantando aí, meu irmão. É eu, rapaz. É eu, velho. Ei, caralho. Ó, papo reto. Tá sentando de boa aí, mano? Bluetooth aí? Tô de boa. Demorou, é o seguinte, nós vamos chegar lá, mano. Vamos resolver essa parada ainda hoje, né? Pegar ele e levar lá pra minha casa, meu irmão. Nós vai matar? Não, vou matar não, só pra dar um susto nele, porque lá na minha casa tem o lá no fundo, tá ligado? Lá no porão tem um negocinho que dá pra guardar ele, tá ligado? Esconder ele, na realidade, vai, né? Guardar ele, menino é objeto. Vai ficar guardado mesmo, porque esse vacilo fica pegar, passando na frente da casa dos outros empinando. Eita, lombada aqui, cuidado aí, velho. Eita, eita, lombada tampada aí, meu irmão, calma aí. Eita, mano. Eita, Chipito, eita. Que foi, velho? Agarrou, bota aqui. Eita, pera aí, rapidão, pera aí, deixa eu desligar o Bluetooth aqui, ó. Trum. Aí. Caralho, velho, só faz merda, meu irmão. Deixa eu guardar essa arma aqui. Aí, rapá. Você é louco, mano. Droga, mano. Deixa essa arma aqui nas costas, mano. Caramba, que tá incomodando, velho. Empurra aí, gordinho. Tem que empurrar, rapá. Pera aí, só um minutinho. Ô, parceiro, calma aí, parceiro. Calma aí, só um minutinho, mano. Ih, pra passar. Vai lá, mano. É bora, tio. Pode ir, vai lá. Ô, tio, você vai ou você fica, meu irmão. Tá de sacanagem, né, tio? Empurra aí, caralho. Então vai, meu irmão, vai. Aí vai, gordinho, 3, hein? 1, 2, 3, aí, rapaz. Calma aí, mano. Vai, tá só o gelo. Rapaz, ó, vambora, tá vai. Que porra de máscara é essa aí, velho? Que é isso aí? Meu Deus do céu, mas faz igual eu fiz, uma máscara simples, mano. Não, nós é ousado, bora, gordinho. Caralho, é o seguinte, papo ré, me leva até meu carro ali, ó. Vai, entra aí logo. Vai, vambora. Ô, velho, eu acho que é melhor a gente chegar com um carro só, viu, do que dois, mano. O que você acha? Então guarda o teu, rapaz. Rapaz, peraí, então, para aí atrás dele, que eu vou dar um jeito de embicar ele em algum lugarzinho aqui, mano. Peraí. Beleza. Rapaz, onde eu vou guardar esse carro aqui, mano? Ali, ó. Foda é deixar esse carro aqui moscando. Ô, velho, não, vou com os dois carros mesmo. Ficar moscando aqui não vira não, mano. Deixar o carro parado aí em algum lugar. Mexe não, rapaz. Que a quebrada olha. Do bala-bala, rapaz. Vamos lá, tá então. Maluco. Caraca, viu, mano. Deixar esse carro aqui no canto e depois a gente pega. Aí, liga, meu irmão. Aquele comédia não vai se escapar não, velho. Tá no prego. Pra ele bem aqui, ó. Aí, ó. Aqui pelo menos fica escondidinho aqui. Aí, trancadinho naquele pique. Vambora com isso daí. Deixa que eu vou no jet, hein. Ei, caralho. Mas cadê o jet aqui, mano? Pra gente... Cala a boca aí, meu irmão. Você tá sem moral comigo, hein. Ué. Aí, rapaz. Esse chapai. Oi. E o pneu do Fusca, tá bom? É, você vai ver, ô gordinho, você tá no prego, rapá. Vai ver, hein, Washington, vagabundo. Quem que é Washington, velho? É o Washington, o nome dele, sabia não? Do gordinho? É. Sério mesmo? É, rapaz. Você vai ver então, Washington, vacilão. É bom saber quem é Washington, mano. Igual que você puxar. Não, que não, ué. Tu achou que o nome do gordinho era gordinho? Eu achei que era gordinho aí. Eita, gordinho alguma coisa, velho. Ó, se liga, deixa que eu falo aqui, ó. Os caras estão tudo ali na entrada ali, ó. Dá uma segurada aí, ó. Ó. Pode dar tiro nele? Ô, calma aí. Bota a mão todo mundo aí, rapaz. Vai, calma vai. Calma aí, rapaz. Calma aí, velho. Ó, papo ré. Calma aí, ó. Pera aí, tio. Calma aí, ó. Sem estresse no bagulho, ó. Sou parceiro do Bala-Bala, certo, mano? Já troquei ideia com ele. Falei pra ele que eu ia vir aqui, que eu vou pegar um tal de voz de menina. Cadê esse comédia aí?
Pode, menina? É, cadê ele? Ali do cabelo rosa? É, o maluco disse aí que tem uma moto. Lá, tá lá no bar jogando. Lá, aquele vagabundo não faz porra nenhuma. Demorou então, dá uma segurada, hein? Vambora, rapaz. Pode ir, vai. Tirando, dá licença aí, viado, dá licença. Aí, gatinho. Cala a boca aí, ó. Cadeira, rapaz. Vambora. Cala a boca, mano. É. Ó, respeita nós aí, hein, fi. Mas é o crime, hein, rapaz. Não, crime é nós. Ó, é o seguinte, velho. Onde ele falou que ele tá mesmo, velho? Rapaz, o barzinho é quebrando a esquerda aqui. Mas véio. Tá no bar, né? É. Tem que quebrar a esquerda mesmo, velho? É, rapaz. Ah, pai, velho. Pera aí. Bota o horn, né? Então, X. Olha lá, velho. XT rosa lá, tá vendo? Olha lá, gordinho. Já derruba, derruba. Pera, tem jeito. Segura. Aí, tá, boa. Vamos lá, pegar esse comédia aí. Cadê esse vacilão? Ó, quietinho no bagulho, quietinho. Cadê esse vacilão, meu irmão? Cadê o cara, irmão? Cadê? Vai ver se tá aí. Ele tá lá atrás, rapaz. Certeza, vê se tá aí, Gold. Vem. Vai, Gold. Cadê esse cara? Ele tá aí? Vem. Perdeu. Grita, Gold, filha da mãe. Perdeu aí, ô, comédia. Tá maluco? Já era, rapaz. Já era, meu irmão. Vai morrer, seu merda. Vai, tio. Algema esse comédia aí, vai. Já era, filho. Perdeu, rapaz. Bora, perdeu. Vai, tio. Vai. Bora, aqui é a tropa do biscoitinho. Vambora. Vai, filho. É o que, rapaz? É o que, rapaz? Vambora, rapaz. É, tá maluco, rapaz? Ó, vê o jeito que você fica aí, hein, maluco. Ó. Pegamos teu telefone. Já era, tiozão. Vai, entra no carro aí. Vai no jet aí, velho. Vai no jet. Vai, maluco, ó. Entra no bagulho. Vai logo, tio. Fazendo perguntinha, rapaz. Vai. Abre aqui a porta. Vai logo, tio. Entra no bagulho, comédia. Tá aberto aí, vai. Abre com a perna aí, rapaz. Vacilão do caralho. Hoje é seu fim, seu merda. Vambora, velho. Vambora, velho. Vambora. Bora, acelera aí, meu irmão. Acelera. Vambora. Aí, você já era. Cala a boca que você vai morrer, meu irmão. Tu já era, rapaz. Vambora, velho. Acelera aí. Vai pro saco, comédia. Aí, comédia, tá ferrado, tá ligado, mano? Você vai ficar com essa máscara aí na sua cara aí pra você não enxergar nada. Demorou, mano? É. Daqui a pouco nós tira. Cala a tua boca aí, rapaz. Cala a tua boca aí. Aí, para aí por baixo aí, ó. Cala a boca aí, rapaz. Cala a boca. Vai, desce do bagulho aí, comédia. Vai, desce do bagulho. Joga ele no valão já. Não, tá num prego esse maluco aí. Vai, tio. Tirando, rapaz. Bora, vagabundo. Vai, vagabundo, desce aí, vai. Foi que eu vou pegar vocês, hein. Vai, guia ele aí, o gol. Guia ele aí, guia ele aí. Vira aí, calma. Para aí, ô comédia do caralho. Pro outro lado, comédia, vai. Isso, vai reto aí. Vai, rapaz. Vai reto aí. Aí, direita, comédia, direita. Aí, vai reto aí. Ai, comédia do caralho, tá tirando, rapaz. Tô falando. Tá maluco? Tá falando o quê, rapaz? Fica na tua aí, mano. Você sabe quem é a gente, rapaz? Dá um soco na cara desse maluco aí, dá um soco aí. Vai lá. Comédia aí. Maluco, rapá! Perdendo o seu perigo? Respeita o chipito, maluco, que é o quê? Rapá! Cala a boca, porra! Vai, entra aí, vai, tio! Vai reto aí, meu irmão! Cozido, maluco, rapá! Vai reto, só vai reto, meu irmão! Tu já era, rapá! Vai! Cara, comédia, vai logo, fi! Tu vai morrer, rapá, tá entendendo? Tu vai morrer hoje, meu irmão! Tu já era! Vai, entra nessa porta aí, vai! Vai! Comédia do caralho, vai! Ó, direita ali e direita de novo, hein, comédia, vai! Direita, sou filho do mal. Outra direita, rapaz. Vai, sou. Outro lado. Vai. Filha da mãe. Isso, vai reto, vai. Isso, vai. Comédia do caramba. Vai, tio, tá tirando, pô. Vai, direita de novo aí. Direita, hein. Direita, comédia. Não é esquerda, não, sou burro. Vai reto aí, ó. Tô falando, mano. Fica paradinho. Quietinho. É, mas para mesmo. Quietinho, comédia. Quietinho, né? Peraí, vou desbloquear Vou desbloquear a porta ali, ô, comédia. Qual que é ser? Não interessa. Deixa eu desbloquear essa miséria, pôr a mão aqui, peraí. Peraí. Aí, traz comédia aí, tio. Comédia. Vai, ô, comédia. Vai, tio. É quietinho, velho. Vai, entra no bagulho aí. Pro outro lado, direita, rapaz. Comédia, vai. Pra lá, pô. Eita, rapaz. Vou matar esse moleque, senhora, velho. Vai, filha da... Pra cá, comédia. Pra cá, ô, viado. Ah, pra cá. Aí. Vai, entra aí, vai. Vai, tio, entra. Bora. Comédia do caralho, vai. Desce o bagulho, tio, vai. Vai. Ei, caiu. Deixa cair. Deixa cair. Vai, tio. Olha isso. Fica quietinho no bagulho aí, ó. Fica quietinho no bagulho que eu vou jogar você ali dentro, meu irmão. Traz comédia aí. Aí, tio, seu lugar vai ser aí, tá ligado? Por um bom tempo. Até eu decidir o que eu vou fazer com você, hein, seu porra. Não interessa. Depois você tira essa merda aí. Depois você dá um jeito de tirar, rapaz. Vai ficar o... Não, pera aí. Costa aqui, o gordinho. Tira o gemo desse comédia aí. Você consegue passar as mãos aí? Tira o gemo dele aí. Então deixa aí. Aí, cara. Aí já era, tiozão. Agora você pode tirar sua máscara, viu, comédia do caramba. Não olha pra nós, não. Aí, chega aí, mano. Ó, papo reto, tem que dar um jeito de descobrir o que a gente vai fazer com esse comédia aí. Ô, velho, tira essa merda de máscara aí, rapá. Eu vou tirar. Fica quieto aí, ô, vagabundo.
Eu vou tirar pra ele ver meu rosto? Não, não, tá depois maluco. Eu tiro. Oh, mas, mano, não tinha uma máscara melhor, mano? Pelo amor de Deus, velho. Ué, festa de 1,99, nossa, né? Nossa, meu Deus do céu. Papo reto. Ah, a minha eu só coloquei um pano na cara de tá suave. É o seguinte, papo reto agora. Daqui. Cala a boca aí, vagabundo. Ó, papo reto agora, hein, ó. A gente vai deixar ele preso por um tempinho aí, tá ligado? Depois a gente vê o que a gente faz, entendeu? É só passar um medo mesmo. Não pode esquecer de vir aqui embaixo com máscara, entendeu? Verdade, né? Tem que vir com máscara. E, ó, é só pra dar um susto nesse comédia, viu? Não, não vai matar ele não, e beleza? E a Paula, rapaz? Não, a Paula, a Paula nem sabe que tem isso daqui. Tá meio deixo trancada a porta lá. Só pode abrir a porta com a minha mão, tá ligado? Tá suave. Rapaz. É, eu pensei em tudo, rapaz. Como você entrou aqui, seu viado? É... Bora, vamos... Ó, deixa, vamos guardar essas armas aqui, velho. Que essas armas que você comprou aqui, tudo de airsoft, né? Ah, mas não deve ser, É o que? De verdade mesmo? É lógico, tá maluco, velho? Você é louco? Não, vamos embora com esse bagulho aqui, ó. Vambora. Aí, vagabundo, fica preso aí, ô comédio, caralho. Pode tirar essa máscara aí, ô, sou inútil. Vambora. Então, galera, é isso aí. Gostaram do vídeo? Deixa aquele like pra fortalecer. Compartilha com seus amigos, mano. Quem participou desse vídeo aqui foi o Alan Persic, a Kani, o Lip, o TG, o Anthony João Lopes, mano. Dá um salve aí. Tá vendo? É isso aí, tamo junto. Um forte abraço pra vocês, até o próximo vídeo. Falou! Se deixa nos comentários o que a gente vai fazer com esse comédia aí, demorou? Tamo junto, filho. Vai deixando o like e valeu por compartilhar. Fez.